pra namorar minha amiga Rafaela. Tem que esperar o carnaval. E... começou o carnaval. Vai, caralho. Olha quem está presente nesse meu carnaval. Elza Clark, com o seu corpo, Nicki Minaj. Pede grita com a fumacinha no pote! Debaixo da água! Meu Deus! Meu Deus, amor! Gente, eu tenho uma história pra contar pra vocês. É o seguinte... Nossa, o primeiro dia do carnaval foi intenso. Carnaval. Gente, não, agora na hora de vir embora... Não, tenho que falar. Passamos nosso carnaval, curtimos, bebemos. Aí sobrou o quê? Os R$5. Já tinha da passagem. E sobrou os R$5. Falamos o quê? Vamos fazer o da ração. Comemos um milho. O cartão da Alice, na hora que vai me passar... O... bloqueado. E aí, mãe? O negócio... Você não falou que tinha sal? Na hora que o cartão da Alice foi passar, mana... Foi o ó... Deu sem saldo. Bloqueado. A gente teve que pedir... dinheiro na estação. Nossa, mas que... eu tenho que... agradecer, porque tipo, foi uma bicha que... me seguia por aqui, que deu dinheiro pra Alice. A passagem, obrigada, entendeu? Bicho, então um só tenho a agradecer, bicha. A gente já tá indo pra casa, graças a você. Muito obrigada, bicha. Sim, e obrigada a Deus por essa fama. Porque se a bicha não me conhecesse, a gente tava... como? Passando de boas por um esgoto. Caralho, bicha, aí sai alguém daqui, eu fico louca. E assim, eu termino mais um dia. O primeiro dia do meu carnaval. Obrigada a todos envolvidos. Tô tão santa, comecei o meu carnaval só... curtindo por mim e pra mim. Calma, que a farra vem depois. Me acompanhe. Começamos aqui mais uma parte do meu vlog. Mais um dia de carnaval. Amém. Vai ser tudo hoje, em nome de Jesus. Engraçado que, tipo assim, de noite eu sou bonita. Agora de dia, mona. Juro, eu fico muito gata, como pode? E eu nem sou confiada, porque, tipo assim... isso é óbvio, gente. Olhando pra esse rostinho aqui, ninguém diz. O auge da garota passável. Verde combina comigo? Acredita? Olha aqui. Belíssima passada. Dá um olho. Olha, você tá tão aparecido ultimamente, tô amando. Vai. Mano, é o evento de bebê cantinho dentro do ônibus. Aí o que acontece? E eu nem cheguei no bloco, mona. Aí chega lá, todo mundo fala: ei, Rafaela, que não vai toma banho. Gente, tô fazendo aqui pra provar pra vocês, entendeu? Que eu saí limpa. O babado, tipo, é o caminho. Agora o ônibus parou. Opa. Bom caramba. Ai. Delícia! Só porque é carnaval, o prefeito quer deixar a gente sem escada rolante, mano. Aí pra quem tem bronquite, chega aqui no final como? Morrendo, viado. Mais uma parte do meu vlog, do meu carnaval, entendeu? Muita beleza pra vocês. E é isso, mona. Vamos curtir, badalar. Olha, é o seguinte, a dica pra esse carnaval é... usem camisinha. E saibam com quem você estrepa, né, gente? Olha aqui, gente, milhões de pessoas. Pode mostrar ali. Milhões de pessoas. Pra você ir ficar com ex, não, bicha. Que delícia. Imagina, eu quero isso, as minhas gays do carnaval. Muito close, caralho. Muito babadeira. Acima de dois, só Deus. E o helicóptero da polícia, caralho! Ficou lá em cima, não quer encontrar com nós que tá no...
Gente, tá, olha aqui. Olha isso aqui. Olha, tá caindo o mundo. E é aquele ditado, a gente não é de açúcar, mas também a gente não precisa. Mano, tá uma chuva muito babado. Olha isso daqui. E meus filhos tac-tac de escola, entendeu? Tá babado. E é isso. E agora estamos indo pra casa, acabou. Nossa, juro, se não fosse meus filhos descolando. Eu tô perfeita, esperando o trem com a Alice. A chuva brocou o bloquinho acabou, entendeu? Foi o ó. Ai, meu Deus, tem uma pessoa ali atrás, amiga, desculpa. Tá, eu tô odiando fazer... Não, odiando não, tô amando fazer essa vibe blogueira. Tipo, aconselhando as bichas, por mais que não seja exemplo. Mas, né, o que é uma bicha compartilhando ideias? Então é isso que eu faço com os meus seguimores. E a ideia de volta do bloco, volta mais fudido, olha lá. A outra vez foi a passagem, agora ó a sola do boot da bicha. Caralho, se ontem eu tava linda, hoje... Nossa, mera, eu estou acabada. E é o seguinte, gente, já queria deixar aqui registrado. Se eu não lembro, eu não fiz. Ontem a bandinha, essa bandana, salvou. Me salvou, mana, juro. Porque assim, a gente não é de açúcar, mas também... É isso, começamos aqui mais uma parte do meu carnaval. A gente nem deu play no bloquinho, mas o tempo fechou, mana, foi o ó. Tô só esperando a Jordan, quero ver com qual cara que a Jordan vai chegar aqui. Com esse tempo nublado, ela deve estar como? Solta o buco do viado! Ei, cala a boca, Zona, não gosto. É só as duas! Bom saber! Avançada! Uma volta na Roosevelt com o nosso bonde. Passada! Eu não acredito, amiga! E aí? Ai, meu Deus, me dá um abraço! Oi, encontros exclusivos! Final de bloco, aí a gente veio, sei lá, Dona B. É. Aqui na Paulista, atrás de comida. Nossa, meu cabelo tá uma coisa assim... dread. Tá. Perfeita na vida. Depois do bloquinho, só isso, ó. Vou amassar. Brau, começou mais um dia do meu carnaval. Só que eu ainda não tô pronta. A Jordan tá como? Ai, a Caia com... Gente! Você mudou a voz, ó. Cataram que eu pintei meu cabelo e tal, porque, sabe, eu tava morena. Mas eu vou voltar, gente, entendeu? Minha cabeleireira é muito boa, entendeu? Nunca decepciona. A Jordan? A Jordan? Nossa, olha isso daqui, muda! A cara dos 15 anos, acabei de sair da escola. Pintei meu belo, ó. Belíssima. Olha o momento desses. Deus! Olha esse momento. Um momento assim, passando um Babyliss. Bem tranquila. Estamos aqui, Vitória. Tudo bom? Oi, Vitória. Oi, amiga. Oi. Tudo bom? Oi. Olha como a Joana Popstar, todo mundo filmando ela. Todo mundo filmando ela, o centro das atenções. Olha lá, apareceu, olha lá, ó. Olha lá, olha lá. Ninguém diz. É guerra de cor. É guerra de cor. Ih, acho que é. Eu gosto das minhas mechas. Linda. Eu amo essa pessoa. Muito bebida. Eu já tô bem tranquila. Já garanti o passaporte, né? Uma vibe assim, um aquecimento do bloquinho da bicha, porque ela pede. Nossa, será? Eu acho que nem vai rolar da gente dar uma bad volta por aí. Nós acabou de chegar no babado, ó. Nossa, olha o cabelo. Ó, acendeu, ó. Não vai ficar se mostrando com esse cabelo aqui, não, que eu já tô colorida. Vem, não, vem aqui, vem aqui. Ó. Olha isso. Ah, eu sou mais o meu colorido, hein? Palhaça de batata. Palhaça de luxo. E a criança. Criancinha. Eu sou a criança, óbvio. Novamente com a cara no sol. Ai, meu Deus. Aqui, ó. Belíssima. Virei agora de lado, porque eu não tô aguentando, né, gente? Uma coisa assim,
belíssima no sol? Belíssima no sol, mas também não é uma coisa assim pra sempre no sol. Eu já brilho sozinha, não preciso de muita coisinha, entendeu? Quanta gente fora! Olha isso! Passada! Passada! Olha isso! Olha isso, a plena beleza, moda. Uma aguinha tranquila, só pro copão. Porque minha amiga Tereza, ela é muito exibida. Minha vida corre, mano. Eu não posso na garganta. Belíssima ainda, entendeu? Ao som se da madrinha Pepita. Pra viagem. É. Tá aqui, mano! Minha amiga acabou de sentar aqui, meu filho. Dá tempo, Daelson. Eu vou passar só porque ela quis, tá? Meu coração tá descendo. Pode comer do meu camarim. Ela tá comendo. Pau. Obrigada. Quando o Vitor me emprestou esse gloss. Tá beca. Eu vou passar garoto. Artista Pablo Vittar está vindo, não é mesmo, Pedro? Olá, é Lali? Lali, Lali, Lali! Belíssima! A Pablo Vittar! Olha a Lali, mana! Olha como ela vem! Olha como ela vem! Terminamos nosso bloquinho aonde, Caio? Na Rússia, meu mano. E tá o Febo, falou, Coffee. Ó, Jordan. Jordan tá hidratada, né? Diz que uma coisa assim, hidratação, gente. Saquei a blusinha da Mizone, porque a Mizote emprestou pra Bia. Obrigada. Ai, gente, ela foi um amor. Ela é humilde, ela é um poço de humildade. Aprendeu comigo, Rafaela. Tava com aquela fome na Roosevelt. A Luca chegou como? Com uma pizza bem, com a pizza bem trans. Olha isso, mona. Só minha e dela, dela e minha, mana. E os 2 litros da Coca. Pensa que agora eu tô a própria felicidade em pessoa. Um beijo. Se exibindo, né? Que é só isso que ele sabe fazer. Aí fica se exibindo aqui pra... Aí dá um conteúdo, né? Pras bichas. Elas gostam. Chama. Ele nunca teve esses motos. Primeira vez. Do nada na balada! Meu Deus, olha que horas são. Acabou. Acabou essa parte aqui, acabou. Até a próxima. Diretamente da estação de Carapicuíba, com a minha amiga, auge da passabilidade, super mega passável, Joana Jorna. E aí? Por essa vocês não esperavam, né, gay safados? Sai sem make up, tá bom. Alô? Gente, estamos aqui. Assim, eu não faço isso. Não é pra mim, eu sou vergonhosa. Essa lista é bonita, ou nem? Olha esse palitinho. Ai, um aquecimento pro bloquinho. É isso, né? Segura essa beleza. Segura. Vem aqui, é meu vlog. Bicho, não aguento, eu tô me escondendo da fama. É, bicho, junto comigo, que sou uma popstar, Dani Bond, uma cantora nacionalmente famosa, e Urias, mana. Aí é coisa certa, as bichas ficam como? Apavorada. Aí a gente fica como? Fingindo que não existe. Mas o meu babado ainda é com ela. Meu babado é contigo, Dani Bond. Aí tem todo um envolvimento aqui. Meu Deus, o carnaval acabou, não, amor! Estamos aqui numa pausa do meu bloco, meu Santa Pop.
Aconteceu só um pequeno problema, gente. Os assatos se resolvem. Caio, fala pro meu público. O bloco parou porque a Rafaela subiu no trio. A energia dela é pesada. É muito pesada, carregadíssima. Deu defeito no sol. Parou tudo, é bom, choveu. É bom, coisa errada. Não tem noção, não. Coisa... Ai, eu não mereço isso, mana. E assim terminamos o bloco, entendeu? Tava uma chuvinha e tal. Olha como eu sou uma pó de toalhinha e tal. Ela é Jordan, né? Depois de uma chuva. E Dani. São Paulo é isso? pra mim, esse babado é muito fraco. Eu gosto de coisas mais fortes. É isso, Dani Bond. A Daurias me deu abrigo quando eu mais precisei. Ai, que amo. É um de frente com a Bond? De frente com a Bond. É um de frente com a Bond, não tô entendendo esse negócio. Ai, depois de uma chuva, uma tempestade de ventanias e performances. A bicha tá pegando viagem com a minha cara. Só isso, um beijo. Manda um beijo, Dani. Esse é o PT da Tuti desse carnaval. Olá! Meu Deus, Tuti! Foi o ó, mana! Ai, Tuti, eu não te aguento, viado! Isso daqui é Roosevelt. Independente do momento, a larica é garantida. Quente! Ah, Tuti comendo tudo bem! Famosa pizza de 10 da Roosevelt. Sai. Não queira. Quero experimentar. Será? Eita, que essa daqui parece ser muito cheia. Ai, gente, vou comer, tchau. Encerrando aqui mais uma parte. Tô botando som consciente, assim, meio doida, mas bem. Vou mostrar aqui no meu vlog minha cachorra finíssima. Vem aqui, velho. A Kiara, né, meu amor? Vou fazer aquela linha, ai, dá um oizinho, né? Porque não sou tão retardada assim. Minha cachorra é de 5 mil. Ai, Deus! Essa cara. Fica mal! Tem que cobrar. Dá tchau pro meu vlog de carnaval, viado! Fresh! Give me my hair! Elsa, depois de Nicki Minaj, vem aí Lady Gaga. That's right, the lady is a trend. Olá, mano.